E aí, Nação Alvinegra, domingo é dia de Clássico Rei no Campeonato Brasileiro de Aspirantes. O Vozão segue em preparação e vai em busca da vitória no primeiro jogo da semifinal do certame. Acompanhe um pouco do que aconteceu no treino desta manhã, agora na Vozão TV. Centroavante Cristiano falou sobre o Ceará estar mais uma vez entre as quatro melhores equipes do Campeonato Brasileiro de Aspirantes e da preparação do time para o Clássico Rei. É o terceiro ano que nós estamos disputando o Brasileiro de Aspirantes. Conseguimos chegar ao feito de ser campeão no ano passado. E sem dúvida é uma experiência assim, muito importante para todos nós, principalmente que está fazendo essa transição profissional. E o Clássico motiva ainda mais a gente, né? Porque é um campeonato à parte que a gente tem dentro do estado e nós estamos se preparando para poder se classificar para a final e, se Deus quiser, ser campeão novamente. Ceará é o atual campeão invicto e vamos em busca do bicampeonato. Clássico é clássico e a Nação Alvinegra vai apoiar o Vozão em mais um jogo decisivo. A partida acontece domingo, às 3 horas da tarde, aqui na cidade de Vozão. E você pode acompanhar essa partida através da plataforma Eleven Sports ou na Rádio Vozão. Pra cima, Ceará! Yeah.